Oi, filho. Como assim, incêndio? Ricardo, olha ali. O que é isso? Meu Deus. A gente não conseguiu salvar ninguém. Encontra forças dentro de ti. Nós precisamos devolver essas crianças para os pais. Morte vela, sentinela sul. Sem justiça para eles, eles não vão poder descansar. E nem nós. Revejo nessa hora tudo que ocorreu. Quando os nossos filhos saíram de casa, nós confiamos no Estado! Nós confiamos em Santa Maria! Memória não morrerá. Esses documentos apresentam 29 irregularidades com a Kiss e a prefeitura escondeu da gente. Isso aí é muito grave. Não é mais que grave. É crime. Longe, longe, ouço essa voz. Eu quero justiça. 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 Que o tempo não levará. Por memória, por justiça, que não se repita.